Beleza? Começamos? Eu acho que sim. Nossa, pera aí! Mano do céu! Cara, deixa eu. Eu tô sem o fone agora que percebi, mano. Pera aí. Beleza, já iniciamos bem. Bom, deve ter mudado a digamos assim, o microfone, assim, digamos assim. Só que. Agora sim, vamos iniciar o vídeo. Olá, pessoal do YouTube. Bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez aqui estamos com o vídeo de React. Dessa vez aqui vamos reagir à primeira parte, o começo da zoeira do Pergunte ao Glitch Trap. Que, se eu não me engano, é do. De um jogo do FNAF, que é VR. Né? Eu tô conhecendo ainda o universo de FNAF, né? Tô tentando lembrar algumas coisas, né? E se eu não me engano, eu acho que é. Nossa, fugiu agora. Mas eu lembro que era de um jogo VR do FNAF. E é muito bom até. Tipo, pelo que eu ouvi falar, é muito bom. Tem até na Steam disponível, né? Esse game. Mas enfim. Esse vídeo foi recomendado por duas pessoas. Por que eu pareça, o dono do canal me recomendou. Que se eu não me engano é New Link YouTube e por aí. Se eu não me engano é New Link, né? Que é o nome. Se eu tiver certo, falei na descrição. Mas, abraço aí pra você. Vamos ver como vai estar o conteúdo, né? Não vou criticar, relaxa. Eu vou estar aqui somente para aproveitar o conteúdo, para me divertir, para rachar o bico. Também o Toy Bone Zoeiro BR também recomendou aqui. Já tem duas pessoas que recomendaram aqui no canal. Obrigado. Recomendo mais vídeos, que eu ficarei muito feliz. Vai ter alguns vídeos que eu conseguirei fazer, vai ter alguns que eu não vou conseguir fazer, né? Só que, enfim, vamos iniciar o vídeo agora. E já temos um aviso aqui, aviso. Não sou um animador profissional. Tudo bem, cara, tudo bem. Faça o seu melhor, esse é o importante. Por isso, não me julguem. Não vou te julgar, relaxa. A animação foi feita no celular, sossegado. Possa ser que tenha partes de animação que estejam bugadas, mas garanto que está engraçado. Cara, relaxa. Vamos lá. Não vou chorar, não. Ó, musiquinha do core, bora. Musiquinha do core, bora. Avisar alta dosagem de memes. Ó, é isso que eu gosto. É isso que eu gosto, é memes. Memes, vem com o pai. Eu espero que não tenha nenhuma música que dê copyright aqui no canal. Porque eu já sou. Teve um problema sério com o copyright. Fala, galera. E aí, beleza? Estou passando aqui para Nossa! falar que Ah, você pode de fazer a fundo! pergunta para mim Ave no Maria! Discord e E outra também foto no de fundo aqui, comentário. Ave Link Maria! do Discord na Olha descrição. o quadro do Core! Meu Deus, Fala, tava. galera. E aí, Vamos de beleza? pergunta ao Glitch Trap. E aí, Então comenta aqui nos comentários ou no Discord. Vamos para as beleza? perguntas. Beleza. Aqui perguntou Glitch Trap como você ficou assim? Não sei, não sei, não Não sei. O Guardião Left perguntou: você gosta de Jão Jão? Ah, curte Jorge, tamo junto! Zawardo! Pera aí. Eu consigo imitar minha boca, o Dio, Brando. Zawardo! Ah, não, não consigo imitar, só tava zoando. Mas eu pretendo assistir Jojo, cara. Pra ser bom nessa, eu pretendo assistir Jojo. Porque, tipo, por que eu pareça. Meu nome é parecido com o Dio, né? Porque Diogo, Dio. É sério, eu já revelei o meu nome, né, no canal. Porque eu já coloquei no meu primeiro nickname como Diogo Sonic, né? Quando eu era criança, eu coloquei esse nome. Literalmente, meu nickname. Daí eu falo zoando que eu sou um Dio disfarçado na Terra. Que eu sou um Dio disfarçado, que eu sou um Dio Brando. Que eu posso fazer um Zawardo aqui na Terra. Meu Deus, tô sendo muito zoeiro, mas enfim. Você gosta de churrasco? Cara, eu amo churrasco. Eu até fiz churrasco, mano. Mano, eu até fiz churrasco. Tenho boas lembranças de churrasco. Molho de alho, tudo de bom. Ô, louco. Você gosta de churrasco? Com certeza. Tamo junto. Ele falou, tira uma foto sua. Beleza. Tirou? Max3 perguntou, tu conhece o Mario? Lá Sim, vai. conheço, olha ele ali. Ah, meu Deus. Que coisa horrorosa. Não, eu, Kiro perguntou, Glitch Trap, por que a calça se bota e a bota se calça? Lá vai. Meu Deus, lá vai. Boa. Muito bom, cara. Muito bom, cara. Muito bom, cara. Meu Deus. Meu Deus! Tem um cara que teve, tá tendo uma. Sei lá como eu ia dizer. Uma. Uma.
Uma explosão de QI, uma não alta sei. explosão de QI. Adiante, Fak perguntou, Beat Trap, quantas pessoas você já matou? Lá vai. Ou então? Meu Deus, tentando pensar como se fala esse número. É complicado, hein? Meu Deus, quanto número? Quanto número? Meu Deus do céu. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Nossa, mano. Caramba. Meu Deus, quanto número? Matei só duas. Ebitus perguntou, Beat Trap faz cosplay do Mr. Beast. Tá, vai. Ah, fez! Fez cosplay do Mr. Beast. Boa. Mr. Beast! Nossa, já tá o Beast. Colocaram o Mr. Beast aqui no core, boa. Beat Trap, você é calvo ou as orelhas são seu cabelo? Nossa. Infelizmente sim, eu sou calvo. Olha, olha, se você olha direitinho, você consegue ver o seu maior medo. O core! O Meu Deus. Ai, meu Deus. Ebertinhos falou, tu é um beta. Tu é um beta. Nossa. Tu é beta. Nossos olhos, core. Nossa. Minas. Nossa. Falou, mostra o seu stand. Nossa, quero ver o stand. Esses são os stands. Nossa, sim, o stand, a Vayne e o... E o homem por trás do ruim. Caramba! Você é amigo do Toy Bonnie? O Purple Guy? Caramba. Olha o Toy Bonnie. Nossa. Está olhando o quê? Não sou amigo da Kelly retardado chifrudo. Cara. O brabo perguntou, Beat Trap, se o papai foi na roça e a mamãe foi trabalhar, quem está cantando a música? Quem está cantando é eu, lógico. Quem mais seria? Boy. Que aí, tá pior. Bichinho perguntou, Beat Trap, você participou de FNAF 2? É claro que eu participei. Ou você acha que o Balan Bosta roubava as suas pilhas por conta própria? Eu que mandava naquela pora, até o Balan Bosta sumir. Caramba! E dá, eu mãe. Tive que ir embora, porque as pilhas que ele roubava de você, eu revendia com a logo da Duracell. Fala galera, Tony Link, espero que muito bom, cara, muito bom, muito bom. Se inscreva no canal, ative o sininho. Ai, muito bom, muito bom, parabéns. Esse vídeo, então. Rapaz, pode fundo aqui, mano, rapaz, pode fundo. Desculpa se eu não. Ó, melhor, um vídeo de fundo. Ó, vídeo de fundo aqui, muito bom. Muitas perguntas, tá bom? Você pode comentar aqui nos comentários no YouTube e no Discord. Bom, então é isso. Em breve estarei a parte 2. Então fique ligado pra não perder, se inscreva no canal. Beleza. É isso então. Falou. Falou, cara. Falou, cara. Se você fizer o próximo pergunta ao Glitch Trap, talvez. É, pelo que eu entendi, ele está fazendo no Discord, né? Talvez eu entre no Discord somente pra comentar lá, cara. Talvez eu vou entrar no Discord somente pra comentar, pra ver. Pra dar, sei lá, pra mandar uma perguntinha, né? Mas, mano, parabéns seu vídeo. Muito bom, cara. Parabéns. Parabéns. Muito bom. Excelente vídeo, cara. Salada de palmas. Salada de palmas. Muito bom seu vídeo, cara. Muito bom. Aliás, até que eu vou fazer mais reacts de perguntas ao Glitch Trap, mas tipo, vou fazer depois, eu pretendo fazer mais. Muito bom, cara, muito bom seu vídeo. Colocou aquele temperinho de humor, muito bom, parabéns. Colocou o tempero certo, muito bom. Tá de salada de palmas pro cara que aprova memes. Tá muito bom, meu cara tá fazendo cosplay de Soul Zones, fazendo degustação de memes. Bom, vocês gostaram do vídeo, dá um like embaixo, então falou. E fui, guys! Nossa, esse cosplay do Mr. Beast agora.